A notícia que nós temos é que os três foram absolvidos, né? Porque tem que se hoje, de qualquer maneira, tem que se oficializar através da Federação de Futebol do Piauí. Mas um julgamento que foi um julgamento, assim, prematuro. Eles, eles não houve indiciação dos jogadores, nem comunicação expressa à diretoria do Parnaíba. Com isso, nós soubemos, através de informações de, de, de jornalistas. E não tivemos tempo, nem prazo, para poder é, fazer a defesa. Porque o julgamento foi na terça-feira, certo? E você soube a informação pela manhã. Então, eu, como eu, o julgamento era tarde, não tínhamos como chegar e nem apresentar o tempo necessário para essa defesa. Porque nesse julgamento, é, constava que três jogadores nossos participaram de um tumulto no final do jogo. Que uh, um pouco... Foge a realidade porque não houve é, dois jogadores nessa briga, somente o erisvaldo e o Beto. E nossa justificativa maior foi que nós temos testemunhas que os dois não se envolveram na né, confusão. Houve um princípio de, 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 de tumulto no final do jogo, mas não houve briga generalizada. Houve mais, foi as pessoas querendo separar, certo, de apaziguar aquele momento que foi um pouco delicado. Lá no, no julgamento, eles não aceitaram o Miguelzinho, que era o delegado do jogo, como testemunha. Porque o juiz, ele se encontrava muito distante do, onde, do ocorrido. Porque o juiz, quando acabou o jogo, estava no meio de campo. O ocorrido foi perto dos vestiários. Quem conhece Barras, no campo de Barras, ele estava praticamente no lado oposto. Então, na hora que acabou, ele ocorreu para o vestiário do juiz, que é do outro lado. Ele viu um princípio de confusão e... Quer dizer, ele fez tipo assim um pré-julgamento. Colocou o que ele, que ele, que ele, que ele eu acho que conhecia demais, rolou dois, dois, três nomes do Parnaíba e dois do Barros, sem ter nem, nem a certeza, nem, nem a convicção que foram aqueles atletas que, que participaram da confusão. Com isso, o isso, estava prejudicando e, e o Parnaíba, e no, como argumento principal, nós entramos com a defesa para poder é, ter outro julgamento. Então o torcedor do Tubarão pode ficar tranquilo que no próximo jogo agora terá os dois zagueiros de volta e o goleiro? Posso acreditar que sim, porque além dessa boa notícia é que o time está subindo de produção.